Olá pessoal, vamos fazer um bolo de banana comigo? Derreta uma xícara de açúcar na mesma forma que você vai fazer o bolo. Coloque meia xícara de água para fazer a calda. Logo após, coloque as bananas picadas em rodelas. Eu usei 3 bananas e reserve. No liquidificador, coloque 3 ovos, meia xícara de óleo, uma xícara de leite, uma banana picada. Bata bem. Em uma tigela, coloque 2 xícaras de trigo e misture o líquido do liquidificador. Mexa bem. Adicione uma colher de essência de baunilha. Misture bem. Adicione uma colher de fermento químico. Despeje a massa do bolo na forma reservada com a calda e as bananas. Leve ao forno para assar de 30 a 40 minutos e ele fica assim, uma delícia. Gostou? Curte, comenta e compartilha e se inscreva no nosso canal. Tchau, tchau!